Dá um sinal da sua presença. Consiga se manifestar. A gente só quer gravar você. Vamos, dê um sinal da sua presença. Tá porra, mano. Fala galera do YouTube, os caçadores paranormais voltaram. Eu sou o Jordi e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal, comigo o Wesley. Salve. E o Jean. Salve galera. Rapaziada, conseguimos a ordem. Falamos com o senhor que atirou em nós da última vez. Quem assistiu o vídeo lembra, galera, a gente foi recebido a balas aqui nessa propriedade. É uma propriedade, galera, abandonada. Mas a gente foi recebido a tiros, galera. Daí, só que aquele dia, no desenrolar do vídeo, o cara que atirou pediu desculpa, a gente conversou, né? Tá tudo gravado, tá tudo aqui embaixo os vídeos. E hoje a gente pediu ordem. Pediu ordem pra ele. Conversamos. Ele deu, galera, 40 minutos pra nós fazer o vídeo. Só que eu falei, senhor, 40 minutos não dá, a gente quer passar uma noite, tem como? Ele falou, passar uma noite, cara. Foi difícil, ficou pensativo, né? Ele ficou... Ó. Barulho de correr. Verdade mesmo. Escutou? Sim. Você deve ter caso. Ó. Foi correndo e batendo, cara. Correndo e batendo, mano. Então, galera, a gente conseguiu a ordem. A gente vai passar uma noite nessa lenda. O que que acontece nessa lenda, galera? Tem... há uns 20, 30 anos atrás, morava uma família. Galera, nessa família, tinha duas crianças e uma delas tinha um amigo imaginário. O que que é um amigo imaginário? Ele conversava com alguém que só ele via. Só ele via. E galera, essa entidade mandava essa criança fazer coisas horríveis, galera. Mandava enforcar bichinho, pintinho, galinha, porque aqui era um sítio, uma fazenda, galera. Essa criança fazia isso, galera. E daí o que que aconteceu? Foi ficando tão pesado, galera, tão pesado, que a família teve que deixar o local pro bem da criança. Trancaram todas as portas, lacraram todas as janelas, até então ninguém entra, ninguém sai, tá tudo lacrado. Só nós, que somos loucos. E é isso aí a lenda, galera. E já queremos pedir desculpa pelo vídeo de terça-feira. O YouTube derrubou ele, galera. Mas o vídeo, a gente entrou em contato. De novo. Cara, é corrente, mano. Os caras hoje vai ser tenso, cara. É, mano. Então, galera, a gente enviou mais um pedido pro YouTube. Ele tem, galera, até 30 dias pra retornar essa resposta pra nós. E se o YouTube liberar o vídeo, ele vai sair, galera. Ele tá privado lá. Se o YouTube liberar, vai sair de novo. Vocês vão assistir. Se ele não liberar, paciência. E uma coisa aqui, galera, que a gente quer é a opinião de vocês. A gente tá pensando em fazer uma live na terça-feira. Na terça-feira, galera, às 7 horas da noite. Fazer uma live, conversar com vocês, ouvir vocês. É uma ideia. Vocês, né? Passarem sugestões, a gente conversar e... conversar um pouco, galera. Uma meia hora, 40 minutos. Aí logo em seguida sai o vídeo, né? O que que vocês acham, galera? Deixa nos comentários aqui, live terça-feira. Eu apoio, comenta aqui embaixo que a gente liga o celular e conversa com vocês, né? E é isso aí, galera. Partiu? Partiu. Turma, sem mais enrolações, a gente vai entrar dentro dessa casa. Vamos tentar passar uma noite. Lá dentro a gente conta a história melhor, a gente vai trocando uma ideia. Galera, é isso aí. Partiu? Partiu. Sem mais enrolações, partiu para mais uma investigação paranormal. Foi. Rapaziada, partiu investigação. Cara, tá sinistro, mano, esse passarinho, velho. Deus, na hora que eu chegou, ele tá tipo... Será que é uma coruja, mano? O bagulho tá chovendo, né? Bem de boa. Ô, mas vim assim com ordem, né, cara? Dá um... Melhor. Dá um alívio, né, já? Melhor, né, que dá? Tem uma segurança, né? Mas o meu medo agora... É em relação à... A vitória, a aparição. Tá bem quieto, né? Não tem nem vento, né? Você viu? Tá parado o vento, né? Tá com o bem, bem abafado, parece, né? Abafado, né? Pisei, fundou no buraco aqui, já. Essa árvore é sinistra. Essa árvore e esse passarinho, Gê, ó.
Tá vendo? Ó. Sinistro, sorry. Ó. Sinistro, né, Gia? Muito antigo. Então, parece que essa árvore parece que cresceu no lado do caldeiro de cabeça. É, né? É. Ó, mano. Será que essa árvore tem alguma coisa a ver com essa lenda? Certeza. Nossa, é muito antiga. Uma árvore bonita, né, mano? Tem lua, buraco, né? Lua cheia, Gia. Ó, mas a... Vocês querem dar uma averiguada? Como o senhor falou pra nós lá, que é pra nós se cuidar, porque aqui tem muito assalto, tá ligado? Perigoso, né? Chakra, o pessoal vem roubar o gado. Vocês querem um por aqui, outro por aqui? Oi? Tem uma vaca. É uma vaca lá, já? Acho que é telha. Telha, né? Você quer ir por lá, eu vou por aqui. O que você quer fazer, Wesley? Bora. Eu vou... Viu, Wesley? Olha por aqui se encontramos no trator, fechou? Qualquer coisa dá um grito. Essa cabeça desse bode, mano. Nunca muda, né, mano? Galera, a gente vem nessa lenda porque essa lenda é pesada. E ela é longe, né, Jean? Ela é longe, cara. Chega até aqui algumas horas, né? Ai, que susto. Não tem nada por aí, filho. Vazio? Vou mostrar aquele trator lá. Já, olha que carreiro sinistro, mano. Nem queira entrar pra lá, mano. Sem mancada mesmo. Olha. Pra se perder. Olha o tratorzão. Cara, eu sou fissurado nesse trator, mano. Sabia? Fissurado nesse trator, velho. Bem mancada mesmo. É uma sobrantão dele. Viu? Ó, poxa, cara. Ele tá quantos anos aí, né, Wesley? Uhum. Tem uma fossa ali fora. Bem antigão mesmo. Fissurado nesse trator, velho. Cara, agora sou o ventinho. Sou o ventinho. Foi de arrepiar, mano. Ô, eu vi alguma. Hã? Aqui tinha um paiol, pelo jeito, né? Viu, mano? Sem mancada. Me representou, tipo, um... Sei lá, não. Não é querer assustar vocês, sabe? Só me representou. Alguma coisa naquela janela lá, já fez assim, ó. Aham. Tipo, não sei. Muito preto, né? Pode ser coisa da minha cabeça. Então, galera, eu vou cortar o vídeo aqui pra nós não mostrar como a gente entra. Quando a gente estiver lá dentro, a gente volta, galera. Entramos, pesada. Não vamos contar por onde, porque você sabe o que vem acontecendo, né? Mano, olha. Cheirei madeira. Viu? O que tá me deixando mais cabreiro, viado, é esse silêncio desse local. Notem pra você ver a quantia que tá lacrado esse local. Nós caímos dentro desse buraco, né? Ó, notem janelas lacradas, sofá da época. Notem, tudo lacrado. Onde é que nós vamos ser
Onde é que nós vai... Nós vai se instalar, Wesley? Meio que na massa, né? Cara, eu prefiro ficar num quarto, mano, sem mancada. No canto, né? Ou nesse aqui. Pode ser, tem três quartos, né? Fica nesse aqui? É pequeno? Ó, velho, a gente tá na criada dessa casa, ó. E sem mentira, ó, não sei se isso aqui é um santo, não cabe a nós saber também. Mas veja, pra você ver, ó, cara. Que é esse aqui? É um lampião? É, ó, cara. Uhum. Gia, da época. Nossa, da época, ele põe a vela, olha. Morcego, mano. Olha. Morcego, já. Isso aqui não é coisa Nossa, boa, viado? Cara do céu. Cara do céu. Mas será que esse quarto aqui tá mais ruim? Ixi, tá bem mais ruim, pesado. Tem infiltração de chuva lá, mas dá. Ó, esse aqui tá podre pra nós andar aqui, ó. Quase caí, não acredito. Não. Vai ter que ser naquele primeiro lá. O que você acha? Tá de acordo? Seria melhor, mais seguro e pá. Então, fechou lá, crera. Tá de acordo, Wesley? Aqui? Todo mundo aqui, mano. Viu? O problema... Calma aí. Olá! O que foi isso? Meu Deus, cara! Cara do céu! Você viu? Mano, ô Jean! Ô Jean! Sai daí! O sofá mexeu, mano! Calma aí. Olá! Tá. Que foi isso? Meu Deus, cara! Cara do céu! Foi isso? Pô, mas esse parque é pesado, né? Cara! Tenta erguer ele, Jean! Pesado também? Cara, nossa, mano! Tudo antigo, cara! Que foi isso? Cara, vai dar bom? Não tem nada aqui, cara! Vai dar bom! Olha esse quarto. Cara, não tem ninguém aqui não, já. Só o morcego, mano. Pô, que estranho, cara. Você viu o sofá, Wesley? Vi. Meu Deus, não, mano. Só não sei se você pegou na minha câmera, mas não, tu pegou. Será? Aham. Uhum. Eu tava lá no lugar, no quarto. Nem mexeu. Não, deixa nem mexe assim. Vamos se instalar aqui, galera. Eu vou sentar nesse balde, vocês vão sentar no quê? Vai ficar no chão, vai vir aqui, ó. Cadê o pé? Cadê o pé, né, vigia? Então, galera, a gente ainda é cedo, né, já? Que hora aqui agora, você acha? Acho que tá umas 10h30 já. Hã? 10h40. 10h40? O que você acha? Se aguentar um pouco aqui e vamos ligando a câmera conforme for acontecendo as coisas, né? É, pô, a bateria, né? Poupar a bateria. Então, galera, como a gente vai passar a noite inteira, e as baterias dessas GoPro, elas duram em média... Elas duram em média que 2 horas, né? 2 horas. Quem tem uma GoPro sabe, galera, elas duram em média 2 horas. Então, tipo, se a gente não poupar a bateria, não vai dar. Então, galera, a gente vai ficar aqui, qualquer coisa que acontecer dentro da casa, né, Gia? Qualquer coisa que acontecer, galera, a gente volta com vocês e pra gravar tudo, beleza? Então, galera, daqui a pouco a gente volta, a gente vai se instalar... Então, galera, a gente voltou aqui. Já faz um tempinho, né, rapaziada? Que hora que é aí, já? Faz uma hora e meia, né? Nossa, lá, meia-noite e 20 já. Melhor. Olá, galera. Vocês dá pra vocês verem, ó. Já é meia-noite e 20, turma. Meia-noite e 20. Já se passou, tipo, cara, 2 horas e não aconteceu nada, mano, além do sofá. Né, tá quieto, né? Cara, não sei o que a gente vai fazer, mano. Não sei se a gente provoca o espírito. Meio perigoso, né? Meio perigoso, né? Galera, a gente escuta a volta e meia, tipo uns passos, né? Mas, uns passos andando na minha tipo, casa. Você escuta, tipo, um sussurro? Sei lá, cara, tipo, a presença, Gia. É forte, né? Parece que tá andando na minha casa, né? Tipo, cara... Ó, escuta pra vocês verem, ó. Ó, escuta, ó. Você vê, acho que parece uma boa. Ó, Gia, ó. Tem que fazer patente de voo, cara.
Você está pegando a câmera, galera, mas escuta a casa estralando, ó. Tipo, a casa, ela é... A casa é velha, porque às vezes é isso, né? Você quer dar uma olhada pra lá, Wesley? Eu fico aqui com o dia de boa. Tipo, dá uma olha lá no barracão, vê se vê alguma coisa... Vê se vê alguma coisa, tipo, sinistra, tá ligado? Nós ficamos aqui com o Jean. Foi tudo? Beleza. Mano. Essa casa estrala, cara. Cara, você, tipo, sei lá, mano, nós temos que tentar de tudo, cara, de tudo um pouco. É. Pra nós tentar ver se nós captamos alguma coisa. Alguma coisa aqui, cara, na verdade. Porque, turma, não é fácil, cara. Quando nós viemos, tava vendo nós dois, lembra que... Mexeu com aquele negócio, nossa, viu? E longe, cara, e longe. Tipo assim, é. a gente vem de longe, cara. Não... Meu Deus. Tá bem quieto lá? Pra onde é nada, por enquanto. Isso, cara. Ali, ó. Tipo, a proteção, né? Galera, a gente vai dar mais um tempo aqui. É, se a gente ver que não acontece nada pra mostrar pra vocês, a gente vai provocar, já. É, vamos ter que ter uma comunicação. Então, galera, é... Daqui a pouco a gente volta a poupar a bateria. Já é meia-noite e meia, quase. Vamos esperar aí até umas 2 horas da manhã, né? É. Estava atacando minha renita, essa casa tá cheia de pó. E vamos ver o que que, digamos assim, o que que a gente consegue filmar, né? É. Galera, e a gente já volta, beleza? Então, galera, já se passaram, cara, muito tempo, cara. Meu Deus. Galera, a gente já tá exausto, cara. Cara, eu já sentei aí, já sentei ali, já sentei aqui, já caminhei, cara. Não sei se cruzar essa porta, cara, sinistro. Sinistro, né? Os trampos que você faz mexer de canto. E nada mais, pois além dos barulhos, nada mais. Estranho. Viu? O que que vocês acham de, tipo assim, a gente... Eu vou agora. Eu dou mais uma olhada. Você vê que não acontece nada. A gente, tipo, vamos supor que começa a provocar, mano. Tem que chamar alguém, né? Porque, cara, a gente gastou, tipo, cara, 2 horas de carro pra chegar aqui, mano. Pra hoje, não sei o que tá acontecendo hoje, galera. Nós estamos numa maré de azar essa semana, mano. O que você acha? Pode ser. Sim, pode ser? Tá, né? Pode ser? Pode ser, Jean? Ô, vai tá de acordo? Vai só na mão, qualquer coisa. Não chegar a tempo, você se defende bem, né, cara? Porque é perigoso, cara. Esse lugar aqui, cara. Ô, tá silencioso, ó. Mas, cara... Beleza, vou pôr a câmera na cabeça. Tá gravando a tua aí, Wesley? Tá. Turma, vou pôr a câmera na cabeça. E eu vou partir pra dentro. Fico de boa, então? Então, fechou. Tá de boa aí, Wesley? Tá de boa. Fiquem de boa aí, fica olhando tudo, rapaziada. O tanto de bicho morto, turma.
Morcego. Cara, deve ter muita aranha, cara, nessa madeira. Olha, não enxerga nada, turma. Olha. Não enxerga nada, galera, nada. Cara, deve ter muito bicho aqui dentro, cara, muito bicho. Se manifeste! Você que ficava... Que era amiguinho da criança que morava aqui, você consegue se manifestar pra mim? Se manifeste? Mano do céu, cara. Cara, esse pó aqui tá atacando minha rinite, mano. Puta merda, cara. Que foi isso, cara? Que foi isso? Foi isso, cara? Veio daqui, mano. Piazada, vem aqui, piazada. Rápido, rápido, piazada. Rápido. Deixa eu ver lá. Também quero. Ô, Jordi, cara. Rápido. Jordi. O que foi, velho? Eu juro pra vocês, piazada. Eu juro. Juro. Jordi. Saiu daqui, mano. Que deu? Um vulto preto. Rapaz? Saiu daqui, ó. Ô, do banheiro? Eu tô aqui, cara. Cara, eu tava lá, cara. Eu cheguei a tocar nesse quarto, mano. Ele entrou aqui dentro, ó. Entrou aqui dentro, cara. Nossa, cara. Explorou aqui em cima. Cara, ué, ó, ele tava aqui, ó. Aqui, ó. Aí, eu lá, ele fez assim, ó. Bem rápido, cara. Na hora que eu virei, não tinha nada. Daí eu gritei pra vocês, cara. Eu achei que era até um de vocês aqui dando uma olhada. Não, não faço nada, né? Cara. Tá ouvindo nada. Não, nada. Nada, cara. Cara do céu, viado. Nossa. Eu tava aqui, cara. Desse banheiro. Eu mandei se manifestar, mano. Vocês não escutaram mandando se manifestar? Eu vi que você falou mesmo alguma coisa alta. Meu Deus. Cara, surreal. Cara! Mano do céu! Aí tem um coisa no sol, tá? Não dá tempo de subir, né? Cara, o estranho, cara. Ó. O que foi isso? Quarto? Olha, se mexer sozinha. Onde é que tava aquilo? Onde tava aquilo? Meu Deus, galera. Cara, olha o tanto de bicho que tá vindo nessa casa, piá. Viu? Eu vi um escorpião, mano. Olha lá, ó. Ó, galera. Escorpião, mano. Nossa, pra que é medo? Meu Deus, cara. Meu Deus. Vamos ficar esperto das coisinhas. Esse quadro aqui? Tipo, ele é verde. É verde. O que era? Escuro. Preto. Você não viu face, nada assim? Preto. Cara, nossa. É uma sombra, mano. Uma sombra. Passou. Então não é algo bom. Calma. A gente não veio aqui afrontar. A gente veio apenas pra gravar um vídeo. Você consegue se manifestar pra gente? Você consegue? Veio pra esse quarto, rapaziada. Chega aqui. Eu vou fazer esse trem aparecer. Você consegue se manifestar pra gente? De alguma forma? De algum jeito? Consegue se manifestar pra gente? Dá um sinal da sua presença? Consiga se manifestar? A gente só quer gravar você. Vamos, dê um sinal da sua presença. Puta porra, mano. Ô, Jean. Jorge, levantei. Nossa, mano. Caralho, viado. Ô, pegada. Que foi isso, mano? Pô, tem alguém ali, cara. Não pode, cara. Não pode, cara. Pô, eu vou por aqui. Vai, cerca a casa. O Wesley, você tá com a câmera. Cerca a casa. Olha aí. Cara, sem. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. Quebrou? Não, eu tava em cima, né? Nossa, cara. Tem umas coisas que porta pesada, né? Tem como abrir. Pessoal, cuidado, é perigoso pra nós. Rapaziada. Cara, eu aguentei até a hora que eu pude, mano. Agora não dá mais, não.
Dá um sinal da sua presença. Consiga, se manifesta. A gente só quer gravar você. Vamos, dê um sinal da sua presença. Puta porra, porra, mano. Ô, Jean. Levantei. Nossa, nossa, mano. Caralho, viado. Vou pegar. Que foi isso, mano? Pô, tem alguém ali, cara. Não pode, cara. Não pode, cara. Pô, eu vou por aqui. Vamos, vai. Cerca a casa. O Wesley, você tá com a câmera. Cerca a casa. Olha aí. Cara. Não tem nada. Sem. Olha isso. O que, que foi isso, cara? Nossa, cara. Você viu a pancada, cara? Foi... Meu Deus, mano. Qual a coisa que fez? Machuquei meu joelho, cara. Acho que nós vamos ter que ir embora, cara. Nossa. Meu... Não sei se vai dar pra mostrar, tio, mas eu machuquei meu joelho, velho. A hora que eu caí lá. Cara, tá muito violento esse aqui, Wesley. Nossa, a porta tá pesada, caralho, essa porta aqui mesmo. Viu, o que vocês acham? Não, não mexe nesse não, Wesley. O que vocês acham desse embora? Voltamos outro dia, cara. Voltamos outro dia, né? Vamos embora. Voltamos outro dia, cara. O vulto. Fazer um spirit box no lugar. Galera, a gente vai sair agora, então vamos voltar pra onde a gente entrou. Vamos embora, né? Vamos embora. Vamos embora. O carro, daqui a pouco a gente volta, galera. Lá pra fora. Então, turma, vamos fazer esse final aqui rápido, que a gente quer ir embora, dormir, descansar, porque amanhã é mais um dia de serviço. Galera, sensacional, sem explicação. Cara, top. Eu acabei machucando meu joelho na hora que eu caí, cara. Acho que eu raspei num prego. Cara, mas não tem explicação, galera. Eu espero que vocês tenham gostado da investigação. A gente vem, cara, tentando fazer o nosso melhor. Ficar no local até a hora que dá, galera. Por quê? A gente não pode ficar 2-3 horas no local assim, gravando. Não, a gente fica bastante tempo, grava o suficiente pro vídeo não ficar muito cansativo. Tá vindo um carro na frente? Tá vindo um carro. A gente faz um vídeo assim, galera, meio top. A gente já tá longe do local, a gente já tá na estrada. Vamos pra casa agora, descansar, editar o vídeo amanhã na hora do meu almoço. Ó, cara, eu edito o vídeo na hora do meu almoço, cara. Pro vídeo sair às 6. E, cara, sensacional, né, gente? Hoje foi incrível, cara, hoje. Foi massa, muito massa. Massa mesmo, né, cara? Você viu que a gente tá pegando coragem, tá acontecendo as coisas. A gente vai embora porque a gente abusa e vai embora pra não acontecer nada de pior, galera. E é isso aí, né? Partiu. Galera, sem mais enrolações, se vocês querem a live na terça-feira, deixa muito comentário aqui, deixa muito like. Vamos botar uma meta aqui de 1000 likes. Se esse vídeo bater, galera, 1000 likes... Até terça-feira vai ter uma live, pode cobrar. É isso aí. Essa foi mais uma investigação, espero que vocês tenham gostado. Partiu, foi!